A Faculdade de Engenharia Agrícola da Unicamp organizou de 12 a 15 de maio o primeiro Workshop Internacional de Ambiência de Precisão. O evento teve como objetivo discutir novas ferramentas tecnológicas para aplicação tanto na mensuração dos dados ambientais quanto para as modelagens existentes, voltadas à análise do ambiente e proposição de sistemas de climatização mais eficientes. O primeiro workshop internacional de ambiência de precisão, ele foi criado com o objetivo de discutir novas técnicas e de análise e mensuração dos dados de ambiência. O que a gente vê hoje em dia é que a produção animal, especialmente de bovinos, suínos e aves, ela tem sido afetada muito pelas questões climáticas, né? Tanto as questões de excesso de calor, como também excesso de produção de gases no interior das mesmas. Então a gente está reunindo, são 7 palestrantes que abordaram assuntos relacionados ao ambiente, ao comportamento animal, a técnicas de mensuração e análise desse ambiente. Então foram discutidos todos esses assuntos e finalmente a gente obteve propostas para a realização de um novo projeto em âmbito estadual, FAPESP, e também mundial com as agências, a União Europeia e outras possibilidades.